O trem maluco vem fazendo vucu-vucu, animando Pernambuco, trazendo muito forró. E o sanfoneiro vem tocando a concertina e eu dançando com a menina até descer o suor. O trem maluco vem fazendo vucu-vucu, animando. Sabe, galera da resenha? Vou fazer uma marcha aqui, entendeu? O nome da marcha é Flonson Club. Não faça em sua casa, senão você vai tomar no cuidado, viu? Ó, não faça isso em casa. Tá vendo que é fogo, né? Não é de brincadeira, Ó. você. Não faça isso em casa. Sai perto de mim com isso. Sai perto de mim com essa frase. De novo, de novo. Olha como você... E suas mãos. Essa música é bonita. Blitz aqui, ó, na rua Paulo VI agora com dadinho, ó. Se liga. Blitz aqui, ó, na rua Paulo VI com já de cidadinho. A cachorra tá com medo de... A nossa é assim, ó, se liga. Começou a chover, fogueirinha onde? Pá, dentro de casa. Começou a chover, nós botou a fogueirinha onde? Pá, dentro de casa. Então, né, galera, aqui a gente foi acender a fogueira aqui agora. Aí começou a chover, se liga, ó, a chuva. Aí pra nós não ficar na chuva, nós pega e bota a fogueira dentro de casa. Olha lá, ó. Na garagem a fogueira. Será que os homens é doido? Agora diga, chuva. Diga aí que a chuva atrapalhou a nossa fogueira. Oxe, ó, aqui de boa, tudo cobertinho, ó. Carregando os paus nem aceso. Me dê a sua mão, venha! Me dê a sua mão, vamos pra fogueira e nessa brincadeira acender a chama